Dieguinho. Então, rapaziada, tá entrando no ar mais um giro de notícias do meu, do seu, do nosso Clube de Regatas Vasco da Gama. Deixa o like aí no começo do vídeo que ajuda a gente bastante. E vamos logo às informações. Antes, segue a gente lá no Instagram, que é aquele trabalhinho da hora que a gente faz por lá também. Bom, galera, a parada é a seguinte. O Vascão venceu ontem o Sampaio Corrêa. No sufoco, sofrido, o torcedor do Vasco tem sofrido muito vendo os jogos, mas pelo menos os 3 pontos têm vindo. A gente subiu uma colocação na tabela, chegamos à 5ª colocação, vou atualizar para vocês aí a tabela, porque o Goiás recebeu o Náutico na Serrinha ontem e perdeu por 1-0. Com isso, o Vasco conseguiu ultrapassar a equipe goiana e na próxima rodada vai ter novamente a oportunidade de tentar vaga no G4. A primeira equipe dentro do G4, ou a última, né, melhor dizendo, é o CRB com 17 pontos, tem um ponto a mais que a gente. Lembrando, olha a tabela para baixo aí, tem algumas equipes também com 16 pontos. A tabela ainda tá bem embolada, o Vasco não pode vacilar. Se ele demora, já tá na 5ª colocação, mas se Deus o livre perder pro Curitiba na próxima rodada e todo mundo do pelotão de cima ganhar, a gente pode inclusive ir para uma sequência de 4 pontos de distância pro G4 e cair algumas posições na tabela. Tá tudo muito embolado, tanto em cima quanto embaixo. Então é importante o Vasco ganhar de novo, entrar já no G4 e começar a tentar abrir pontuação para algumas equipes. Vamos falar um pouquinho de notícia também nesse vídeo aqui. Olha, você, torcedor do Vasco, tava super preocupado, porque nesse momento o Germancano já pode fazer um pré-contrato com qualquer equipe, já que o seu contrato encerra dia 31 de dezembro e a partir do dia 1º de julho ele pode assinar um pré-contrato com qualquer equipe. O Germancano deu uma entrevista para a Win Sport TV, uma emissora lá da Colômbia, e falou de todo o seu carinho, de todo o seu afeto pelo Independente Medellín, que é a equipe que ele mais marcou gols na sua carreira. Inclusive, o gol que o Germancano fez ontem contra o Sampaio Corrêa foi o seu gol de número 200 na carreira. E a parada é a seguinte: o Germancano, eu vou deixar um trechinho da entrevista aí pra vocês, disse que tem um amor muito grande pelo Independente Medellín e quer encerrar a carreira lá na equipe colombiana. Ele disse aí que não sabe se vai retornar por agora, mas certeza que ele quer encerrar a carreira por lá. Lá ele se desabrochou como jogador, seu filho nasceu por lá e ele tem um carinho muito grande pela torcida e fez uma promessa que retornaria a Medellín. Para não ficar só nas minhas palavras, eu vou colocar para vocês um trechinho da entrevista e vocês vão ouvir da boca do próprio Germancano. Após o trechinho da entrevista, eu volto com mais informações. Medellín, me desarrollé completamente como jugador y eso para mí fue muy importante. Exploté en un montón de cosas, no solamente en, como jugador, sino también como persona. Ahí comenzó una línea muy buena de mis capacidades, de lo que podía generar para el equipo. Y bueno, Medellín es mi casa, ahí nació mi hijo. Medellín para mí, en mi vida y para mi familia significa mucho, y no tengo dudas que en algún momento vamos a volver. No sabemos cuándo, pero bueno, la idea es siempre poder retirarme. Yo ya lo había dicho en Medellín, porque bueno, es como mi casa. E aí, galera, o que vocês acharam dessa entrevista do Germancano? Preocupa? Eu, sinceramente, fiquei com o coraçãozinho apertado. Lembrando que o Germancano já não é nenhum garoto mais, ele tem 33 anos de idade, salvo engano, e se ele fala que quer se aposentar no Medellín, não deve estar muito longe, não. Os jogadores, quando muito, jogam ali 39, 40, o Germancano, não sei, talvez vá até os 37, 38... Então não vai demorar muito não para ele ter o desejo de retornar a Medellín. Vamos torcer para que ele consiga renovar o contrato com o Vasco no final do ano, com o Vasco voltando à Série A. E aí, mais tempo passando aqui, ele passe até o número de gols que ele tem lá pela equipe do Independente Medellín. E quem sabe, né, mesmo ele tendo feito essa promessa aí, ele possa se encantar ainda mais com o Vasco e sua torcida, pegar mais à frente, né, São Januário aí com o público lotado, Maracanã também, e ficar aqui e de repente mudar de ideia. O que eu sei, o Germancano é um cara de palavra. E se o Germancano falou, né, que vai voltar lá e vai encerrar a carreira por lá, dificilmente eu acho que alguém fará o Germancano
Germancano se demover da ideia. Já percebi que o Germancano não é um cara que coloca dinheiro na frente, não. Ele preza e valoriza muito o carinho, o amor que ele tem pela instituição. Fato esse, o Vasco. O Vasco caiu ano passado, ele foi muito procurado por diversas equipes. Eu tenho certeza absoluta, se fosse outro tipo de jogador, ele, ó, já tinha vazado do Vasco. Ele não. Ele quis ficar mesmo valorizado. Tá aí, jogando a Série B pelo Vasco. Então acho que o Germancano deve sim acabar jogando ali o seu último ano, dois últimos anos, com a camisa do Independente. Vamos torcer para que ele fique mais anos aqui, mais uns 3, 4 anos, e possa ir para lá só para encerrar a carreira mesmo. E aí, o que vocês acham dessa declaração do Cano? Deixa sua opinião aqui embaixo nos comentários. Bom, galera, vamos falar agora de proposta por um jogador da nossa base, que é o mais badalado do momento, o Arthur Salles. O Vasco recebeu uma proposta milionária para o garoto, que tem 12 partidas até o momento no time sub-20 nessa temporada e 10 gols marcados. Ele renovou o contrato e eu vou trazer um pouco mais de informação. Mas antes, preste atenção aqui. Você que acompanha o canal Futebolasso gosta de notícia e informação, não é verdade? Eu te apresento o melhor aplicativo de futebol do mundo, o OneFootball. Cara, a OneFootball é espetacular. Se liga em todo o serviço que ela te presta de graça na palma da sua mão. Baixa no OneFootball, além de ter notícias do futebol brasileiro e do futebol europeu na palma da sua mão, você também pode ver de graça jogos do campeonato alemão. Todos os jogos que já começam agora no final do mês de julho. E o mais bacana, você pode personalizar o aplicativo no seu clube do coração. E aí, toda vez que tiver notícia do Vascão, a OneFootball vai mandar uma notificação na tela do seu celular. Além disso, você tem dados estatísticos, pode acompanhar a tabela, classificação de jogos. É muito bacana. E como eu disse, ele é 100% gratuito. Quem baixa o OneFootball não consegue mais viver sem. O link tá aqui na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Vem! Bom, galera, vamos falar agora do Arthur Salles. Matéria publicada ontem pelos companheiros do Globoesporte.com. O Vasco recebeu 3 propostas para poder vender o Arthur Salles. Primeiro, de uma equipe do Chipre, foi uma proposta de $700 mil. O Vasco, de pronto, recusou. Depois, a equipe do Chipre aumentou para $1,5 milhão, quase R$8 milhões, por 80% do passe do Arthur Salles. E o Vasco também rejeitou. Essa última proposta foi agora no dia 14 de junho, próximo dele renovar o seu contrato com o Vasco. Teve uma outra proposta também, de uma equipe dos Emirados Árabes. O valor dessa proposta dos Emirados Árabes, o Globoesporte.com não conseguiu apurar. O Vasco, nessa semana, renovou o contrato do Arthur Salles, que ia até setembro de 2024, até setembro de 2025. Pô, Dieguinho, se tem contrato até 2024, por que o Vasco renovou? É um jogador que está muito valorizado, começa a chamar a atenção de outras praças, então o Vasco renovou o contrato com ele, aumentou o salário dele para poder fazer o jogador estar mais contente e feliz aqui no Vasco, e obviamente também aumentou aí a multa rescisória dele. Assim que eu souber o valor da multa, eu trago para vocês aqui no canal. Então, notícia bacana pra gente aí, o nosso artilheiro do time de sub-20 continua no Vasco por mais tempo e com o contrato renovado. Bom, vamos dar uma pincelada no jogo de ontem. O Vasco, enfim, conseguiu emplacar a sua segunda vitória no campeonato. E agora eu vou fazer a seguinte pergunta. E aí, galera, vocês gostaram do desempenho? Vocês acham que o Vasco jogou um futebol que encantou? Acho que não, né? Todo mundo comemorou aí os 3 pontos novamente. Mas tá difícil engolir o Vasco jogando de maneira reativa dentro de São Januário, tendo pouco a bola. O Marcelo Cabo foi perguntado ontem na coletiva se ontem foi a melhor atuação do Vasco, já digo aqui que eu discordo, na Série B. O primeiro tempo, até dentro da proposta do Cabo, não foi um jogo ruim não, mas o segundo tempo já não me agradou. E o Marcelo Cabo vai fazer a sua análise da partida e vai dizer se foi ou não foi a melhor partida do Vasco na Série B. Exatamente, esse é o meu sentimento. A gente fez uma partida muito consistente e eu falei na última coletiva que a gente pecou muito na intensidade, na entrega, inerente à vontade dos atletas, pelos 4 jogos em 9 dias. E hoje a gente viu o Vasco diferente, o Vasco mais intenso, o Vasco mais compactado, mais até organizado devido à recomposição que a gente tinha quando perdia a bola e a força que a gente tinha para sair de trás. Então eu fiquei muito satisfeito com a atuação da equipe, com a evolução da equipe. A gente pegou uma equipe que vinha de 5 jogos de invencibilidade, 4 vitórias, apenas 1 empate, uma equipe que tinha uma característica de jogo muito grande, bem definida, e a gente consegue, dentro do que a gente entendeu e estudou para esse jogo, uma plataforma de jogo que a gente evoluiu do jogo passado para esse, né? E eu falei para vocês na última coletiva que eu não estava feliz, eu estava aquém do que a equipe podia apresentar, e hoje a equipe deu uma demonstração de evolução.
galera, tá feito o registro aí do Marcelo Cabo sobre a partida de ontem. E eu vou encerrando a minha participação por aqui. Chegou até aqui, dá essa moral, deixa o like aí, que ajuda a gente bastante. E claro, se for sua primeira vez aqui no canal, não esquece de se inscrever e ativar o sininho das notificações. Toda vez que tiver vídeo novo aqui no canal, o YouTube vai te notificar. E claro, você vai sair daqui muito bem informado, beleza? 1, 2, 3, futebolaço. Tamo junto, família. Eu com a Gama Médica em volta, tamo junto. Valeu, fui. Alalalau.